Ó, turminha, apareceu esse kart aqui pra soldar. Pegou numa pedra, não sei, num buraco, e arrancou um pedaço. Esse pedaço desapareceu. Então eu tenho que fazer um pedaço aqui, né? Pra tapar esse buracão. Aí, ó, eu usei esse alumínio aqui, que isso aqui eu tenho bastante aí, ó. Isso aqui é aqueles pisos de ônibus de 3 milímetros, ó, que é mais ou menos a espessura do kart, ó. O kart, se for ver, é até mais fino do que a chapa que eu tô colocando aqui. Então o que eu vou fazer? Eu vou cortar quadradinho, vou fazer isso aqui vestir certinho aqui, ó. Encaixar certinho, vou deixar esse desenho pra dentro, né, que não vai aparecer. E vou soldar isso aqui, ó. Agora eu vou pegar aquele disquinho fininho e vou fazer o quadrado aqui. Pera aí, afasta um pouco, filho. Aí eu vou ter que abrir um pouquinho mais pra cima para ele ficar certinho. Ó, turminha, então, ó, já tá no lugar, aqui tá encaixadinho. Essas aberturas aqui não tem problema nenhum. Isso aqui eu venho com o araminho e vou enchendo tudo essas frestas aqui. Porque ela é meio irregular, também tem esse nervo aqui, né? Mas eu encho tudo isso aqui de solda, a volta inteira, ó. Ó, aqui também, ó. Tá vendo? Então vamos lá, vamos soldar. Vou deixar. Ó, turminha, então aqui o que eu faço? Eu coloquei 4 pontinhos de solda, porque conforme você vai aquecendo essa peça, ela vai se mexendo aqui. Então você coloca 4 pontinhos para ela não ficar, tipo, pode ser que ela comece a querer abrir essa aba na hora de soldar. Então você coloca um ponto em cada lado e pra você poder fazer o cordão seguido. Aí agora eu vou começar aqui, ó, e vou terminar aqui, ó, daqui para lá. Aí você põe na máscara agora, fio. Aqui, turminha, tem que tomar muito cuidado, porque a parede do kart ela é muito fina. Tá vendo que o finalzinho aqui quase atravessou para lá, ó? Se eu não tivesse parado, eu tinha furado aqui. Então tem que tomar cuidado. O alumínio, quando ele é fino, ele esquenta muito rápido. Então a tendência dele, conforme ele vai aquecendo cada vez mais rápido, é derreter cada vez mais rápido. E aí você não consegue controlar esse avanço aí. O ideal, conforme o outro kart vai aquecendo, vai lá e diminui um pouco a amperagem, senão você atravessa ele para baixo. Com o vidrinho fica bem melhor. É, né? Dá pra enxergar legal? Uhum. Aí, turminha, é só deixar bem a poça de fusão aparecer bem. Você vê que ela é um metal derretido, ela fica bem brilhante assim, ó. A poça de fusão, você poder ir pôr na varetinha. Não adianta você querer acrescentar a varetinha se não tiver formada essa poça. O laguinho que eu sempre falo, aquele laguinho de alumínio derretido. Se ele não formar, não adianta você ficar pondo a vareta ali, que só vai piorar a situação. Então deixa ele formar, daí você vai com a pontinha da vareta dentro da pocinha de fusão e vai enchendo, e vai andando para frente e vai enchendo. Vai no tempo da solda, não adianta nem se acelerar e nem ir devagar demais. Se você vai devagar demais, pode furar, e se você vai muito rápido, se atropela, a solda não fica boa. É perigoso dar vazamento de óleo. Entendeu? Ela tem que ficar bem esparramadinha assim, ó. Bem brilhante e bem esparramadinha. Entendeu? Agora eu vou fazer aqui, ó. Agora eu vou fazer essa aqui primeiro, ó, tá aberta.
Bom? Aguenta a mão, hein? Já tô terminando aqui. Agora aqui, ó. Ó, turminha, o meu argônio, ó, tá no bico já, tá vendo? E esse restinho de argônio que sobra na garrafa, ele não dá o mesmo acabamento da soda quando a garrafa tá... Quando ele tá no finalzinho, eu não sei o que acontece. O cara que vende o gás estava me explicando que o que sobra aqui é um gás que não é um argônio puro, perfeito, é uma sobra, né? Eu também não tenho certeza, mas dá pra perceber na solda ali que acontece isso mesmo. Mas ó, o que acontece aqui, tá vendo? Ó? Tá a solda bem limpinha, brilhante, tá vendo? E é que nem eu falei, vocês vão ver, sempre vocês estão pedindo para filmar soldando, né? É que é complicado que pra gente, com o meu filho aqui é bem mais fácil, que agora você vê, ele segurou o filtro da máscara e o celular, aí deu para fazer. Mas ó, é isso aí, ó. Eu usei, deixa eu ligar a máquina aqui para vocês verem, ó. 74 amperes, porque a parede do alumínio é fina, tá vendo? Deixa eu desligar. Desligar porque a máquina faz muito barulho e não dá pra vocês entenderem. Mas tá vendo, ó, 74 amperes. As regulagens, aqui ó, eu nunca mexo, tá vendo, ó? Esse é o da amperagem, mas tá vendo, ó, eu deixo sempre assim, quem tiver uma máquina que tem essa configuração aqui, tem uns modelos de máquina que tem um monte de botão aqui. Não é necessário tanta regulagem assim. Só se for um caso à parte, né, um material mais, uma coisa diferente, um alumínio básico mesmo vai usar essa regulagem aqui, ó. Entendeu? Corrente alternada e aí é só derreter o alumínio ali. A varetinha que eu uso, outro dia o pessoal tava perguntando pra mim a vareta que eu uso, ó. A vareta que eu uso é essa daqui, ó. Deixa eu ver se dá pra ler o que tá escrito aqui. Ixi. Hã? Tá de ponta cabeça. Deixa eu ver aqui se dá pra mim focalizar aqui pra vocês verem, ó. Oh, caramba. Olha lá. 4041, ó. É a mais comum que existe. É a mais comum que existe. Não, 4043, desculpa. É que eu preciso mandar fazer um óculos, eu não tô enxergando mais direito. Olha lá, 4043, ó. 4043. Isso mesmo. Então é essa varetinha que eu uso, turminha. Eu também não sou especialista, eu aprendi sozinho, eu não fiz curso disso aqui. Eu fui só pegando um pedaço de alumínio e soldando e acertando, errando, acertando, errando e acabei aprendendo. Mas eu não fiz curso, eu não sei termo técnico, eu não sei falar esses termos técnicos, eu não estudei, então eu não sei, eu nunca li um manual, nada sobre isso. Então eu falo do meu jeito, mas funciona, ó, deu certo. Já faz 4 anos que eu estou soldando, todas as soldas que eu fiz, graças a Deus, nunca nenhuma voltou, nenhum cliente voltou para reclamar. Então é isso aí, turminha. É só comprar a máquina e treinar e aprender. Não tem erro não, tá bom? Então vou ficando por aqui, ó. Qualquer dúvida põe nos comentários aí, se de repente eu fizer um outro vídeo. É que eu aproveito quando chega o serviço para mim poder filmar, né? Se tivesse toda hora esse tipo de serviço, dava para fazer um segmento mais bem detalhado. É que eu faço um vídeo hoje, daqui a pouco eu vou fazer outro daqui 10, 15, 20 dias. Às vezes eu nem lembro o que eu falei num vídeo para poder consertar no outro. Mas tá aí, tá valendo. Beleza, turma? Então é isso aí, ó. Quem gostou, dá um like aí, se inscreve no canal e valeu.